Fala galera bonita, beleza? Tudo bem com vocês? Maravilha, não é? Então, estou aqui na praia de Ponta Negra, uma praia muito bonita, muito curtida por todos os turistas e todos aqueles que vêm até mesmo aqui da cidade de Natal e região. O pessoal vem curtir aqui, o que vale a pena é o show de bola, viu? Bom, o negócio é o seguinte, em forma de agradecimento, em forma de carinho, eu vou também retribuir, porque o meu colega aqui da Band, que pegou o celular para fazer a filmagem para mim, então vou aproveitar e também mandar eles pro YouTube, canal do Ari, tanto ele quanto a jornalista que aqui está, tá certo? Vamos lá, um, dois e chegou! Tá aí, esse é o cinegrafista da Band, tá aqui o microfone, equipamento de filmagem, a jornalista, muito simpática, bonita, eu não sei qual é o nome de você, seu nome é? Alice, jornalista, e o cinegrafista? Beleza, então tá aí pessoal, olha que gente bonita. Beleza, um abraço para vocês, pessoal. Tchau. Feliz 2019 para você, para jornalista, cinegrafista da Band, para toda a equipe, tá bom? Tchau, gente, um abraço. Falou.